Lourenço agora, em direção a Pelotas, se Deus quiser e o vento ajudar, né, companheiro? Senão não vai ser possível. Chegada na praia, São Lourenço, São Lourenço do Sul. Ah, que tal? Pegou uma foto aqui, ó. Fazendo isso assim lá? Sim, claro, sim. Olha, São Lourenço. O tempo inteiro, cara. Embaixo d'água, entendeu? Que São loucura. Eu não sei mais. Bom, se ela cair, nós achamos, né? Acho que não. É mais, passa mais perto. E aí? Beleza? Tudo certo?